galera. Vamos lá. Muita calma. Caramba, Mitch. Se não tivesse aqui... Eu tô sempre aqui. Não se preocupa, seu amigo vai ficar bem. Você é o Batman? Sou, irmão. Só que maior. E mais moreninho. É isso aí, levem ele. Boa corrida, Mitch. Valeu, Stella. E aí, Mitch? Oi, Amos. Como é que estão as coisas aí? Tá muito fraco, tá flat, tá babado. Bota babado nisso, Bruno. Com uma rola no outside que dá até pra levar a vaca sinistra. Mandou bem, toca Bruno. Aqui. Valeu, Bruno. Partiu. Partiu. Grande Mitch. E aí, Mitch? Já falei que não tem que fazer isso todo dia. Mas eu quero. Você salvou a vida da minha irmã. Acha que vamos esquecer Show. Disso? Escuta só. Amanhã faz meus peitorais maiores. E não esconde o volume do monstro. Saquei. Pau enorme. Pau grande. Oi, LRB. Mitch. E aí, Mitch? Ah, qual é, cara? Por que não deixa meus garotos em paz? Larga essa moto. Vem correr comigo. Que tal? O que você quer dizer? Preciso malhar? Porque eu tô parecendo não, minha moto? Não, você tá grande. Não sei como é que cabe no uniforme, cara. Ah, é? Aí, se eu tivesse uma irmã, botava ela na tua fita. Falou. Valeu, valeu. Espera aí, isso foi sarcasmo? Tipo, chamar um cara alto de tampinha? Droga, ele sempre faz isso. Ouvi dizer que ele criou o Google e deu tudo pra caridade. Cara, eu ouvi dizer que ele inventou a cura pro resfriado. Ele não é o Superman, ele é só um guarda-vidas do condado. Um marmanjo de roupa coladinha. O Superman também. Vão se danar, saiam da minha praia! Nem preciso me esticar pra te marcar, não. Cara. Vai. É isso aí! Na minha praia não, querido! Qual é a ver? Qual é, meu? Te falei que ele salvou a vida da minha avó? Toda vez que ele passa...